a Prefeitura realizou o desfile de 7 de setembro em Itapevi. Cerca de 3 mil pessoas desfilaram. Ao todo, o evento contou com o trabalho e dedicação de quase 5 mil colaboradores. O resultado foi emocionante. Eu estou me sentindo novamente uma criança, porque nós não tínhamos mais esse calor, essa coisa linda, maravilhosa, né? Estamos assim, emocionada mesmo de ver. Eu achei maravilhoso, gostei muito. Itapevi, orgulho de viver aqui.